O movimento não funciona nem. É claro que não funciona. Ai meu Deus, que beat insano. Casou com a vibe, brega com pano. Teto e Dodge nunca passa o pano. Quer cola agora porque tô ganhando. JBL na passa pra ver essa galera curtindo meu som. Eu tô bolado, não embaça porque o meu drip é da roça, meu irmão. Eu pego esse mic. Voltar a Leones era mesmo o que eu queria fazer. Não vou conseguir me conter nem usando o rito.